futebol também aí, viu? Sérgio Sartre, então. Sérgio Sartre bonitinho. Ele vai analisando ali, vai batendo. Levantando, vai lá. Mas Sérgio Sartre ali, vai analisando ali. Ao lado, Sérgio Sartre vai bater. Autorizada a cobrança. Partiu, olhou, bateu. É gol! Que isso, hein? Partida com a categoria, Sérgio Sartre. Vamos lá, hein? Segunda tentativa aí do Sérgio Santos. Bateu, chutou, é gol! Essa foi forte. Ele vai fazer os três aí. Ele vai fazer os três gols. O Sérgio Santos é bom no negócio, hein? Esse gol só normalmente a maioria é ruim. Já foram duas, foram dois gols marcados pelo Sérgio Santos. O terceiro chute agora. Goleiro Montanha aqui, tá atento para ali, se não bateu, defendeu, Montanha! Que isso, passou perto, hein, Zezinho?